Salve, chatê! Como vocês estão, hein? De bom na lagoa? Satisfactions? André Soares. É o André Soares, tamo junto! Vamos jogar um forfãzinho hoje? Quem chegou na livezinha, seja bem-vindo aí, compartilha, deixa aquele like marotinho. Vamos que vamos, hein? Quem quiser saber como configura o CS ou instala. Exclamação CS no chat. Exclamação CS. Chama! Vinícius Bolo, curtiu a... Tá Vinícius Bolo, meu querido, você tá? Curtiu a live. Ai. Bruna, salve Daniel, salve Jana. Gel, curtiu a... E aí, Jama, como você tá, hein? Satisfactions. Satisfactions total, deixa eu entrar no gol. Curtiu a live. No meu. Bruna Alisson curtiu a live. Salve Jonathan, Warley e Guilherme, tamo junto. Salve Erickson, salve Vinicius Bolo, André Soares, salve salve. João Marcos. Bora. Acabei de ver aqui, mano. João Marcos curtiu a live. Mano, tem uma coisa errada aqui, mano. Bora. Salve Luan Moura. Rubens. Chama. Ah, só eu tirei. Chama, Júnior, chama! Cadê ela, Rafão? Cara, não sei, mano. Não vi ainda. Ainda não veio. Ainda não veio. Plantaram aí, hein? Thiago Souza curtiu a live. Salve, Thiagão. Salve, Thiagão. É o Paulo Costa. Paulo Castro. E aí, Barbosa? Salve. Chama. E carai. Para, né? Letra E. João, letra E. Pula e a letra E.
qual servidor é esse? YesBR chama. Ela quer casar com você. Quer nada. YesBR chama, mano. A Bart, bom tamanho, Bart. Não sei onde que vara aqui, mano. Toda vez que eu venho no quarto aqui, eu começo a ficar. Tinha nem jeito, papai. Aí o Robert, valeu pelo like, mano. Pelo Marcos Almeida, João Gabriel, Alex Mendes, Gustavo Rezende, Pamela, pelo Paulo Castro. Na minha vaga, né? Bora. Bora aqui, bora jogar um mix, hein? Esse jogo é top demais. Salve, Igor! Bora, pode mais um. Cristian Oliveira curtiu a live. Salve, Cristian Oliveira, tamo junto. Pessoal, likes e compartilhem. Até no. Que é Nuke chama. Tem dois ali. The Nuke. Vai começar, hein? Sabe, Robert? Tá, Christian. Bora, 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 bora. Vinícius Coelho curtiu a live. Lucas Ramos curtiu a live. Tem um rampa aí, ó. Nossa. É Lucas Ramos. Lucas Benham curtiu a live. Chama! É o Lucas Brian. Lucas Ramos.
Josa Souza curtiu a live. Amarelo. Tem fora, tem terra também? Amarelo e terra. Arthur Neto curtiu a live. Vou apanhar, hein? Jorge Andrade Hoff. Robson Domingues curtiu a live. Davi Robson Domingues. Fora, hein? Terra. Eita. Georgia Yonuti Radu curtiu a live. E aí, Débora, minha querida, como você tá? Suave? Rafael Virgolino curtiu a live. Davi Reis curtiu a live. Ai, tá bem. Jeffrey Gaspar curtiu a live. Tô bem. Por que aconteceu com você? Melhorando do quê? Ó, os caras vão miar, mano. Olha lá. Jorges curtiu a live. Alex já curtiu a live. Tá uma putaria aqui, mano, o mix, hein? É isso. Daniel Marçal curtiu a live. Tá uma putaria, hein? Por quê? Curtiu a live. Tá, Felipe Pagneri. Tá, Daniel Marçal. Salve, Daniel Marçal. Ah, terra, mano. Dá pra ver ali, mano? Terra. José Roberto. Já atacou, pior só atacar à noite, enjoado ainda. Ô, louco. Terror é uma seta mesmo. Tá foda aqui, hein? Já tem isso, hein? Eu ganhamos um, é? Ganhamos um? Curtiu a live.
Sim, acho. Voltou. Vou voltar. Gatkin. Mano, certeza que vai vir no Gatkin. Jonathan Santos curtiu a live. Ou foi guardar, né? Sonley Bragança curtiu a live. Irapuan Alves curtiu a live. Bora que bora! Resgatar! Exclamação 75, hein? Valeu, Irapuã! Valeu, Sunley! Jonathan! André Pereira! Felipe curtiu a live. Chama! Chama! Valeu, Jonathan. Valeu pra essa exclamação no Spy. Tamo junto, hein? Valeu por compartilhar também. Eu ia tacar com a flecha no mesmo tempo, tá ligado? Os dois ficou cego. E foi, Débora? Fala aí. Ah, o time entrou agora, hein? Bater montanha, hein? Fora tem. Paulo Henrique compartilhou. Ó, terra, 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 terra. Marcelo Terra. Barbosa curtiu a live. Sobrou curtiu a live. Boa! Nunca critiquei! Diego Silva curtiu a live. Fica 5, empatamos o jogo, hein? E aí, Marcelo Barbosa, como você tá? Suave? Salve Josias, salve Diego Silva, Paulo Henrique, valeu por compartilhar, Paulo Henrique. Muito obrigado, viu? Oh,
Ó, tem que ver se não pulou pra B2 já, hein? Produto. O cara não é smoke ali no metal. C4. C4 dropou metal. Ué, o cara varou. Nossa. KK top só pode. Só não pode segurar o dedo no gatilho, isso é mesmo. Só treco, treco, treco. Flávio Medeiros curtiu a live. Nega. Negativo. Vai tirar metal, hein? Thiago Soares CSC curtiu a live. Abaixo do get. Atu Gabriel curtiu a live. Felipe Santos curtiu a live. Curtiu a live. Tuto. Não, tá não. Tá no bombe. E aí, Thiago Soares, como você tá? A Rambo? É ruim, né? A Rambo, né? Muito ruim a Rambo. Salve, Carlos Augusto. Valeu pelo like. Boa. Drobei um aqui, mano. Caio Mazieiro curtiu a live. Salve! Caio Mazieiro, tamo junto. Virou Eric Bruno, virou José Santos. Boa. Eric Bruno curtiu a live. José Santos curtiu a live. É Leozinho Leal, como você tá? Leozinho Leal curtiu a live. Se ela não mata ninguém, até mata pombo é o melhor. Acho. Mano, curto não mata pombo não, mano. Valeu, Rani Oliveira, valeu, Leozinho.
Já vamos ficar aqui, ó. Moreira curtiu a live. Nossa, onde que tava? Onde estava, mano? Vai jogar bem, Caleb, hein? E aí, Moreira Moreira! Salve, Sidney Magal, tamo junto. 9x6, hein, viramos, hein? Vou pegar o Get lá, hein? Sidney Magrão curtiu a live. Boa. Joga bem, bom sim. É bom, né? Você viu? Tá bem. Fora. Silêncio, é o metrô aqui, mano. Engraçado que a gente ficava raspando a faca do chão pra emolar. Davi Santana curtiu a live. Tiro com 40, mano. Que red, cê é louco. Bora. Go, go! Peguei. Lucas Alves curtiu a live. Tem um rampa B2 lá, mano. Terra, terra, terra um. Pobre Gatling. Paulo discos que curtiu a live. Gabriel Vitor curtiu a live. Fire in the hole.
fome. Olha isso, moleque. Nossa, time. Tem um terra. Boa. O Zac joga muito, hein? Luiz Neto curtiu a live. Chama! Valeu, Luiz Neto! Valeu, Gabriel, Victor, Paulo, Lucas Alves, valeu pelo like, Vinícius Farias, David Santana. Na moral, nada contra Free Fire, mas é sempre melhor. O recado de hoje em dia não sabe como era a treta do celular desse tempo jogar. De verdade, mano. Boa. Ah, que susto, irmão. Embaixo do gás tem. Olé. Boa. Abriguete de novo. Ó, oh, GG pra gente já, mano. Tentador! Nossa, é um terra, mano. Nossa, que horrível que eu fui. Mano, que horrível que eu fui. Ganhamos GG. GG, chat! Colocando GG no chat, ó. GG, bora! Chama, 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 chama. Buscando. Cansada, hein, minha mira, hein? It's time to minha choose. Mira tá cansada. Bora, Tuscan. Valeu, Luiz Neto. Gabriel Vitor, valeu pelo like. Pessoal, cadê os likes, mano? Bora fortalecer no likezinho, hein?
Cadê vocês, mano? Tem dois aí, ó. Bacetei, ó. Peguei. Tá, não pega, mano. André Palhares curtiu a live. DB3, né? Um bombe, tem um meio. Olha! Salve, Giovanni! Salve, Giovanni Santana! Muito obrigado pelas 30, mano. Tamo junto, hein? É nóis, meu querido. Leandro curtiu a live. Valeu, Giovanni. Tamo junto, hein? Brigadão. Curtiu a live. Anderson Maurício curtiu a live. Alisson Leandro. Valeu, Anderson. Valeu, Daniel Antônio. Valeu, Alisson. Gabriel Soares. Bruno Saputi curtiu a live. Ah, 19 de HP, mano. Embaixo da ponte lá, ó. 19. Chama! Tá, Bruno. Valeu. Quatro, Zé. Thank you.
Legião livre. Salvatore Rima curtiu a live. Chama! Roberto Henrique Borges curtiu a live. Valeu, Paulo Henrique. Valeu, Roberto Soares. Valeu, Salvatore. Valeu, Bruno. Roberto Soares curtiu a live. Felipe Ramos curtiu a live. Leandro França curtiu a live. Vai, né? CT tem. Gustavo Réplica curtiu a live. Gustavo, valeu. Leandro França. Felipe Ramos, salve Felipe Ramos. Esse jogo marcou minha infância, salve Leandro. Pessoal, quem não for seguidor, segue a página, hein? Bora bater 100 likezinho, hein? Falta uma pessoa pra bater 100 likes. Você que chegou na live e não deixou aquele like, bora deixar, hein? Oxi, você tem nenhuma? Ó, tira onde foi? Exclamação PC, ô Eduardo. João Valentim curtiu a live. Steam e no Steam também, mano, né? Os dois. Fundo 9 HP. Anderson Mendes curtiu a live. Toma, pro Marcos. Marcos Nascimento curtiu a live. Tá onde esse cara aí?
Meio. Boa. Ah, Giovanni. Israel, tamo junto, virou Marcos do Nascimento. Cara, saiu. Salve, David. Giovanni. Esta hoje é sua live top. Então, Giovanni Santana, obrigadão, mano. Valeu pelas 30, mano. É nóis. Fizeram um, hein? Fizeram um. Da live tomia passada por causa do trampo. Salve, Vitor Freitas! Tranquilo, irmão. Tem que trampar, carai. Fábio Augusto, é nóis, meu querido. Valeu pela presença sua, hein? Chama! Vitor Freitas curtiu a live. Fábio Augusto, salve! Cassiano, bora chat, like, vamos que vamos. Dropei, ó, Caleb. Thank you.
Mas tá aqui escondido, hein? Ué, cadê o cara? Valeu, Fábio. Tamo junto. É online? Isso, é online, Davi. Cara, acho que era o último round. Agora, Fabi, Felipe, tamo junto. Tá flash aqui, intolerante. Vitor Figueiredo curtiu a live. Tá Vitinho. Dá pra jogar muito, hein? Quando tinha 13 anos na House era vice. E Vitinho, tá suave? Aqui acabou, hein? Paulo Henrique curtiu a live. É Paulo Henrique. César Júnior curtiu a live. Lucas Almeida curtiu a live. Aí, Lucas Almeida, sabe o César Júnior? Paulo Henrique é nóis. Jackson Rodrigues.
sono na rede. Som dos Santos. Tá bom, né? Acho que não vai dar bom aqui não, hein? O trampo, mano. Não, mano. Tá demorando os caras pra chamar, mano. Arme robô, isso aqui, ó. Tá, vou ficar por aqui, mano. Fechou? Fizemos um fogozinho e dois papinhas. Tô cansadão, mano. Fechou? Tamo junto aí, abraço. É nóis, até amanhã. Fui. Bye, bye.